Salve, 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 salve todo mundo! Começou o vídeo do Guter, então você já vai se preparando. Não, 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 para. Se acomoda, se arruma aí. Fica bem confortável, porque vídeo usando o canal do Guter, meu querido. E daquele jeito, já vem deixando o like, explodindo o like, explodindo o like nesse. Não, like eterno, né, meu querido? Não, é pra jogar o like eterno aí, não. Lá é o likezinho eterno. Pão! Deixa o likezinho, já deixa o comentário. Tô aqui, Guter, pra eu saber quando e horário que você chegou pra assistir esse vídeo, meu querido. Porque eu consigo ver todo mundo, né? Consigo ver quem é inscrito, quem não é inscrito. E tem muita gente que não é inscrito e assiste no canal, meu. Sério mesmo? É sério, que loucura. E você? Você aí que não é inscrito no canal? É, você mesmo, meu querido. Se inscreva no canal. Tenho certeza que tu vai gostar do conteúdo, porque é muita coisa, muita coisa. Tem vídeo já no canal de... Meu, sério. Da porta da Pet. Se tu não tá ligado das coisas que vai acontecer, meu... Dá uma olhada no canal que tem muita novidade, muita coisa divertida pra vocês olharem, meu querido. Vai ser incrível, incrível demais. E ó, atualizações, muita coisa que tá indo pra atualizar. Olha aqui, isso aqui ó, 2021, pode contar com isso aqui, galera. Ih, mandei até um coraçãozinho pra vocês. Pode contar que isso aqui vai estar atualizado. Porque eles, cara, tá desde o ano passado isso aqui. Sério, desde o ano passado. Essa porta também, cara, vai vir muita novidade pra esse ano do PKXD. Eu tenho certeza que vai vir. Essa porta vai abrir. Ó, se bem que vamos conversar com esse robôzinho. O que ele fala aqui? Eu nem lembro mais. Olá. O que você achou de salão de jogos e loja de bilhetes? Pô, muito top. Trabalho muito pra ficar tudo lindo. Esperamos que você se divirta muito por aqui. Até a próxima. É só isso que ele fala? E essa porta aqui, meu querido? Essa porta aqui, como é que abre aqui? Como é que abre? Como é que abre essa coisa aqui? Ah, beleza, beleza. Tô sorte, sorte que eu tô calmo hoje. E é esse aqui, mais um minigame, cara. Eita, de novo. São dois minigames que tá pra vir no PKXD. Sério, dois minigames muito divertidos. E tem dois minigames aqui, né? Esse, cara, a Crazy Run é a mais antiga do PKXD. Eu acho que é o minigame mais antigo, não é, galera? Ou não? Não, deve ter... Melhor... Qual que é o primeiro minigame do PKXD, meu querido? Quem sabe essa? Comenta aí se você sabe qual é o último minigame do PKXD, meu querido. Comenta aí que eu vou adorar saber. E também vamos pra Pet Parade. Vamos pra Pet Parade. Não, Pet Parade. Vamos pra Pet Parade, que é muito, mas muito divertido. Opa, tem gente. Adoro quando tem gente, que a gente disputa com eles quem acerta mais vezes. Tem, ó, tem o WK, o Ica, não sei o que. E tem a Milene. Não, vou ler certinho. X... KWIV, esse é o nome dele. Ele tem um pet de neve. Beleza, e a Milena tá ali. E é isso. E... Ai, o Loló tá chato ali, reclamando, né, Loló? Você tá reclamando de sono, Loló? Nah, já a gente vai pra pet. Já, já, calma, meu querido. Uou, que é isso? É um hamster? Hamster de boné. Nem sei se tem hamster, vamos ver, vamos ver. É, tem um bonezinho, tem no bonezinho ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meu Deus, tanta coisa. 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. 12, ok. 13, 14, 15. Tá ok. 16, 17. 17. Contar junto comigo? Tem que contar junto comigo, galera. Vamos contar junto comigo, me ajudar. Me ajude, me ajude, me ajude. Vamos ver. 17, olha aí. Acertei. Galera, vocês têm que contar. Vamos lá. 1, 2. Entendeu? É o jeito mais fácil. Tu contou um, dois e vai clicando. Entendeu? É muito fácil. Não, não é fácil não. Não, não, não é assim fácil, fácil. Mas com a habilidade, se você jogar todo dia, você vai aprendendo a contar, sabia? É muito incrível isso. Muito bom. Muito bom aprender a contar. Vamos lá. Quantos anos... Oh, quantos anos... Quantos você vê? O porquinho de... Ó, oh, porquinho com óculos, hein, galera? Vamos junto comigo. Vamos contar junto comigo. E... E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Acho que cliquei errado. Ah, eu cliquei duas vezes, eu acho. Eu contei 24, né? Ué, acertei. Eu acho que eu contei 24 e cliquei... Não, cliquei certo, então. Não sei o que que eu fiz. Não sei o que que eu fiz. Vamos... Não, turno difícil. Eu quero... Turno difícil agora. Turno difícil, né? Ai, que demora. Que demora. Ó, a Milena acertando todas também. Vamos dar o coraçãozinho aqui, ó. Piu! Ah, que bonitinho. Turno difícil. Estão preparados? Isso, esse aí eu já valei.
Se eu conheço esse Java ali, é rapidinho, meu. Vamos lá. Olha lá, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, ixi, me perdi. 1, 2, ai, meu Deus, gente. Eu tô indo só na sorte. Ai, meu Deus. Me perdi, era muito difícil. É muito difícil isso. Quanto? 26. Não acredito. Não, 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 não. Não, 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 não aceito. Não, vamos lá. Vamos lá, a última agora. Se eu errar, eu vou instalar o PKXD. Não vou jogar mais nunca mais. Ah, mentira, mentira. Mentira, vou sim. Vou sim, eu adoro o PKXD. Pera aí, vamos lá. Com calma, vamos ver. Ah, meu. O tubarãozinho é muito bonitinho. Eu nem vou upar meu tubarão, sério. Ele é muito bonitinho, pequenininho. Eu não quero upar meu tubarão. Não quero, não quero. Olha lá, que bonitinho que ele é, pequenininho, cara. Não, eu não vou upar meu tubarão. É isso aí. Não vou upar o tubarão. Vai ser o pet que eu vou deixar sempre pequenininho. E eu nem tô contando, só tô olhando. Ai, meu Deus do céu. Agora, será que eu vou acertar? Eu falei que não ia jogar PKXD, né? Eu acho que eu acertei. Eu acho que eu acertei. Será? Uou, 19. Eu nem contei, mas deve ser 19. Quer ver? Eu falei, meu querido. Mas, pessoal, ó, vou falar de uma coisa muito incrível também. Que o admin, cara, eu não sei o que que ele fez exatamente, cara. Mas, cara, ele ficou gigante. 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 Sério. Ele ficou muito grande. Olha o Stux ali, ó. Ah, que bonitinho. Vou dar uma coisa ali pra ele. Ah, olha o Stux, meu. Verdade, olha só, ele já tá ligado. Ah, ele já tá ligado nas atualizações. Eu também. Ah. Vou nessa, vou deixar o Stux ir. Ele deve estar lá jogando já o joguinho dele. Mas, pessoal, quero falar pra vocês, sabe o quê? Ah, já. Tu é inscrito no canal do Stux? Se inscreva no canal do Stux, meu querido. E do Grupo Eternos também, se você não é inscrito. Vai na descrição, se inscreve em todo mundo ali. Tem os links de cada um ali. Segue bonitinho ali. Que, meu, muito divertido. Todo mundo solta vídeo todo dia aqui de PKXDzinho. Vídeos muito interessantes, muito legais. E, ó, esse 2020 a gente vai gravar muito mais juntos. Porque, sim, porque a gente é muito unido, cara. E vocês estão querendo, vocês não querem? Comenta aí se vocês querem mais PKXD. Opa, não. Mais PKXD, não. Mais Grupo Eternos juntos gravando aqui umas historinhas. Quem sabe as historinhas seria muito legal, não é? Mas então, pessoal, vamos falar do admin. O admin, cara, ele postou uma foto que ele ficou gigante. Gigante, sério. Ele ficou, tipo, muito grande, cara. Muito, muito, muito grande. Cara, se eu te falar que ele ficou maior que o robôzão, tu acreditaria? E ele que postou essa foto, meu querido. Se liga nessa foto, cara. Ah, isso aqui é meu Instagram, pessoal. Me sigam lá, você que quer ver umas fotos, eu posto algumas fotinhas minhas lá. Comento, converso com vocês lá ali pela caixa de conversa, vocês mandam algumas ideias. Muito da hora, Guter96, me sigam lá, meus queridos. Vou mostrar pra vocês agora. Olha o admin. Olha o admin aqui. Opa, peraí. Olha o tamanho do admin, cara, a foto que ele mesmo postou, tá? Pode ir lá no Instagram dele, entrar aqui, ó, PKXD admin, é o verdadeiro admin. Olha o tamanho que ele tá, cara. Que ele fez, meu? Que tu acha que ele fez? Cara, incrível. Olha isso, mano. Mano, como é que ele ficou desse tamanho, cara? Não, o admin é super poderoso mesmo. Ele tem muitos poderes. E olha só, ele tá com a armadura dourada, cara. Que incrível. Que incrível, cara. Como será que ele conseguiu fazer uma coisa dessa? Porque, cara, olha o tamanho, meu. Olha o tamanho do robôzão, meu. Olha aqui, cara. Vou ficar no lado do robôzão aqui. Olha isso. Olha o tamanho do robôzão. Tá entendendo? Não, tu entendeu o tamanho? Olha o tamanho que ele tá aqui, cara. Olha o tamanho. Olha aqui meu tamanho. Olha o robôzão. Olha aqui. Meu, como que ele fez isso? Comente aí se você tem alguma ideia de como ele fez isso pra ficar tão gigante, meu querido. Mas o vídeo vai ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado a você que assistiu até o final, tá? De coração, beijão pra vocês. E até mais. Valeu!